noite a todos. Boa noite. Que a graça e a paz do Senhor esteja com cada um de vocês nesta noite. Amém? Eu quero fazer uma leitura aqui da Bíblia, que se encontra no livro de Jeremias, capítulo de número 33. Vamos ler aqui no verso de número 3. Amém? Para a meditação, para que você possa ler, você que está em casa, leia esta passagem de Jeremias 33, 3. Está escrito assim: promessas de paz e prosperidade. Jeremias capítulo 33, vamos ler aqui a partir do verso 3, que está escrito assim: clama a mim e responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Se você está passando por problema difícil na tua vida, você já procurou resposta em todos os lugares e não teve a resposta, o Senhor, Ele está falando aqui conosco nesta noite: clama a mim e eu vou falar com você concernente o que está acontecendo na tua vida, o porquê dos problemas. Então, uma resposta está no falar com Deus, e Ele vai esclarecer, vai falar com você e vai mostrar coisas grandes, vai esclarecer para você a respeito das tuas dúvidas. Amém? Eterno e soberano Pai que estás no céu, Senhor, em nome do teu Filho Jesus Cristo de Nazaré, nós estamos na tua presença nesta noite, louvando e adorando o teu nome, Senhor, em espírito e em verdade, porque o Senhor merece toda a honra, toda a glória e todo o louvor. E saímos de casa, estamos aqui para agradecer o Senhor pelo dia de hoje, pelos livramentos. E estamos aqui na tua casa, Pai, para agradecer, gratos ao Senhor por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas nesse dia. Esteja conosco e fale conosco através do louvor e através da tua palavra nesta noite. Aleluias. Amém? Cumprimento a todos com a graça e com a paz do Senhor Jesus. Amém?
pois tudo vem de ti e tudo está em ti. Motivo caminhar, tu és a direção, o sol a me guiar. Eu me rendo ao Senhor. Quantas vezes nós precisamos nos render a Deus, quantas vezes nós precisamos aceitá-lo. Todos os minutos da nossa vida, nós precisamos aceitar a Jesus. Boa noite, igreja. Graça e paz do Senhor Jesus. Amém? Hoje nós estamos com convidados especiais, né?
O Bispo Samuel fez a abertura da minha igreja, velho. Pensa que é, né? Não, não é qualquer igreja que tem um bispo fazendo abertura, né, gente? Fala sério, né? E a bispa fazendo louvor. Aí. Glória a Deus, que Deus possa nos ajudar, né? Não só nossos amigos, né? A gente brinca. São pessoas do coração, moram no nosso coração, né? A gente faz o que pode por eles, eles fazem o que pode por nós. Hoje nós tivemos algumas pessoas doentes, não puderam vir na igreja, e deu certo que eles vieram e nos ajudam, estão aqui nos ajudando, né? Pela graça, pela glória do nome de Jesus. Oh, meu Deus. Mas glória a Deus. Eu vou falar sobre... Eu quero falar... Está lá em Hebreus, capítulo 10. Enquanto vocês abrem, eu vou falar de ofertas e dízimos, né? Nós precisamos continuar ofertando. Não importa... a gente, às vezes, se preocupa muito com o que vai ser feito com o dinheiro, né? É interessante, né? Porque nós damos, nós pagamos imposto de renda, nós pagamos imposto nas mercadorias, nós pagamos ICMS, nós pagamos IR. O que é aquele que você paga lá? Simples, paga tanto imposto que a gente nem sabe quanto paga, né? É um absurdo que nós pagamos de imposto. E a gente nem questiona, né? Ou até questiona, mas é aquele questionamento e continua pagando. É, e continua pagando. E se não doer muito, a gente até paga, até contente, né? Imposto. A hora que vai pagar, que não é um imposto, é uma contribuição. Para a igreja, a gente acha um sacrifício, né? É um peso. Tirar 10 reais, 5 reais, tirar 100 reais, então, é um absurdo, né? Uma coisa fora do comum. Não dou. O que o pastor vai fazer com esse dinheiro? A gente quer saber. E a gente não cobra das autoridades, né? O que elas fazem com o nosso imposto? Então, que a gente comece a pensar melhor, né? A igreja precisa viver, a igreja tem que pagar água, luz, algumas têm internet, tem um aluguel, tem que comprar água para beber, é baratinho, mas tem que comprar, né? Eu não sei, nem sei quanto está o garrafão de água hoje, que aqui nós temos automático aí, né? Mas se você tem aquele garrafãozinho, custa o quê? 10 conto? 10 reais. Então, 10 reais, você gastar um por semana, são 40 reais a mais, né? Tem que ter o filtrinho, né? Se faz café, você tem que comprar café. Tem que ter papel higiênico, né? Não está usando jornal ainda, né? Copo descartável. Quer dizer, e as pessoas que falam que não precisa dar nada na igreja, eles não imaginam que gasta essas coisas. Eles acham que o copo descartável é o anjo do Senhor, que desce do céu e coloca o copo descartável naquela caixinha lá. Não é assim? É o anjo do Senhor que desce e coloca o papel higiênico para a gente usar. É o anjo do Senhor que vem e enche aqueles garrafões de água com água purificada para a gente beber. Yeah? E na hora de pagar o aluguel, também é o anjo do Senhor que desce com cheque e dá para o nosso locatário. Locatário ou locador? Já até perdi. Quem aluga para a gente é o locatário mesmo, né? É locador, não sei. Mas entende? A gente não pensa, né? Fala assim, mas não tem problema. Eu não dou nada porque eu não tenho. Se você não tem, depois... No começo eu até concordo, né? O cara começou, mudou, converteu, começou na igreja, não tem nada mesmo. Mas ele vai aprendendo, e ele não conseguir guardar nada para dar o dízimo e oferta, aí fica meio... Né? Então, o que você está fazendo na vida, né? Se você não consegue ajudar em nada. Então, a gente tem que mudar esse conceito, né? É que essas coisas as pessoas não escutam, né? As pessoas escutam outras coisas. Qualquer coisinha que você falar contra a vontade deles, isso é contra a vontade de todo mundo. Ninguém gosta de dar, né? Então, que Deus abra o nosso coração, que a gente continue ajudando. E aqueles que não ajudem, que ficam criticando ainda, né? Que eles comecem, pelo menos, parem de criticar, né? Você não quer dar, não critique, não fique fazendo a cabeça dos outros. Deixa que quem quer ser abençoado, seja abençoado. Vale a pena. Quem oferta, por mais difícil que seja a vida da gente, já é difícil, mas quem oferta, quem está sempre em dia com o seu dízimo, com a sua oferta, quem é bondoso com as pessoas, quem está sempre ajudando as pessoas, ele consegue um retorno muito grande de Deus. Então, vale a pena. Vamos orar. Pegue na sua mão sua oferta, seu dízimo, e vamos orar. Deus, Pai Todo-Poderoso, obrigado, Jesus, por mais um dia. Obrigado pelas ofertas, pelos dízimos. Consagramos a Ti, Senhor, o nosso, esse dinheiro
que vai entrar, Senhor, que seja pouco, que seja bastante, mas não importa, é tudo consagrado a Ti. E que nós possamos fazer bom uso desse dinheiro, em nome de Jesus. Amém. Vamos ofertar? Quero falar com vocês, está lá em Hebreus, capítulo 10, no versículo 25 ao 31. Eu coloquei como tema aqui a Igreja de Jesus. Diz assim a palavra do Senhor em Hebreus 10, no versículo a partir do 25. Não deixemos de reunir-nos como igreja, segundo o costume de alguns, mas encorajemo-nos uns aos outros. Ainda mais quando vocês veem que se aproxima o dia. Se continuarmos a pecar deliberadamente depois que recebemos o conhecimento da verdade, já não resta sacrifício pelos pecados, mas tão somente uma terrível expectativa de juízo e de fogo intenso que consumirá os inimigos de Deus. Amém? Vamos orar. Deus Pai Todo-Poderoso, coloca na minha boca as Tuas palavras, Senhor, que eu não fale nada errado, que seja tudo para edificar o corpo de Cristo, que é essa igreja. Obrigado, Jesus. Muito bem. É muito interessante, né, que em Hebreus, a gente não sabe quem escreveu Hebreus, né? Aprendeu isso, né? A gente não sabe exatamente quem escreveu, diziam que era Paulo, depois tiraram, e parece que estão querendo voltar a ser Paulo de novo, então ficou aquela coisa, ninguém sabe, mas é uma carta sem dono. Mas ele diz assim: não deixem de reunir como igreja, segundo o costume de alguns, mas encorajem uns aos outros, ainda mais quando vocês veem que se aproxima o dia. Então, a primeira coisa, né, que nós vamos ter que pensar, né, que a gente tem que se congregar, a gente tem que estar junto, nós temos que nos reunir. Não só, eu acho que o grande problema nosso é a gente ter dia marcado, sabe, reunir na quarta e no domingo, na quinta e no domingo, na quinta e no sábado, na quinta. Então fica aquela coisa, é um compromisso que nem assim a gente consegue fazer, né? Mas é um compromisso que só faz aquele pouquinho. E esse reunir-se como igreja é a gente se reunir sempre. É a gente almoçar junto, a gente jantar junto, a gente sair junto, a gente conversar junto, a gente trocar ideia junto. É um dar apoio para o outro, quando um está caído, outro levanta. É assim que nós deveríamos trabalhar, né? Viver. E ele fala assim, principalmente, né? Quando vocês veem que se aproxima o dia. Está se aproximando o dia. Que dia está chegando? O que ele queria dizer com isso? Era o dia do Senhor, né? A volta de Jesus. Então, que a gente se prepare. Né? Que a gente se prepare. Vai acontecer a separação do joio e do trigo. Vai acontecer. Jesus falou que, né, na hora final vai separar o joio do trigo. Qual é a hora final? Uns dizem que é depois do julgamento final, outros dizem que é depois da... Cada um fala uma coisa, né? Então é meio complicado a gente ficar querendo definir o dia. Mas vai chegar uma hora que vai separar o joio do trigo. E precisamos ver o que nós somos, o que nós seremos. A carta de Hebreus foi destinada aos judeus que tinham se convertido ao cristianismo. E eles estavam passando muita dificuldade, porque quando eles se converteram ao judaísmo, ao cristianismo, eles eram judeus, tinham seu costume judeu, anos e anos de tradição judaica, seguiam os costumes judaicos, de repente conheceram Jesus e se converteram ao cristianismo. Só que daí o pai com a mãe não falava com eles. Eles eram deserdados das famílias, eles apanhavam, eles não tinham mais vida como judeu. Eles foram expulsos por ser cristão. Eles eram expulsos do meio de seus familiares que se opunham à fé em Jesus, né? Eles perderam todos os benefícios que um judeu tinha normalmente, né? Eles tinham é como o piracicabano, ele tem, por ser piracicabano aqui na cidade, nós temos algum privilégio, talvez, né? Não sei se aqui tem privilégio, mas enfim, poderíamos ter. Um cara de fora não teria. E eles foram tratados assim, eles não eram mais tratados como judeus, eles eram pessoas estranhas, já não eram mais judeus. Essas atrocidades estavam causando uma devastadora queda espiritual na vida dos judeus.
que se converteram a Cristo. Vocês veem, já no comecinho, isso aqui no ano 40, vamos dizer, 35, 40, era 10, 15 anos depois que Jesus morreu, né, que o cristianismo estava começando a se alastrar. E vocês sabem que a Israel, no ano 70, ela foi destruída, né? Então, tem que ser antes do ano 70 que é esse acontecimento. E as pessoas estavam sendo judiadas, estavam sendo pisoteadas, estavam sendo jogadas fora, estavam ficando sem consideração. Com base nesse fato, né, eu vou destacar três coisas que nós cristãos, estamos deixando de fazer, né? Que os cristãos hebreus estavam deixando de fazer, e pelo fato deles deixarem de fazer, estavam sendo vencidos pela perseguição. E caso muitos de nós podemos nos enquadrar nessas coisas também, porque eles estavam sendo vencidos pela perseguição. Certo? Eles se transformaram em cristão, converteram em cristão, aceitaram Jesus, mas a perseguição estava vencendo. O que que significa? Que eles estavam se desconvertendo, eles estavam deixando de amar a Jesus, ou pelo menos falava para os outros, não sou mais não. Aquilo que nós falamos agora de pouco, vai chegar um momento na nossa vida que nós vamos passar por isso. Então, eu não sei o que acontece, né? Mas toda a preparação que eu tenho está sendo em cima disso, da gente se preparar porque está vindo o fim, que está vindo o fim. Né? Enquanto muitos preparam para ganhar dinheiro, ficar rico, eu preparo para o fim. Não sei o que é a vantagem, né? A gente ficar rico, eu vim preparado para o fim. Né? Não sei o que é bom, mas enfim. Então, são três coisas. Da mesma forma, nós cristãos modernos, se deixarmos de fazer essas coisas, nós seremos derrotados. Então, a primeira coisa que eu quero colocar aqui é o cristão não deve deixar de congregar regularmente. Porque vai falar aqui em Hebreus 10, 25, né, que nós lemos, não deixe de se reunir como igreja, segundo o costume, né, mas encoraje uns aos outros. Ainda mais quando vocês veem que se aproxima o dia. O problema dos hebreus, motivados pela perseguição, a primeira coisa que faziam era deixar de congregar. E é mais ou menos o que nós fazemos, né? Primeira coisa que acontece na nossa vida, hoje eu não vou na igreja. Primeira coisa, hoje eu estou fora. Aquela igreja lá não presta. Aquele pastor lá só fala bobagem. Aquele lá não tem isso, aquele lá não tem aquilo. É sempre assim. É sempre... A gente acha uma desculpa para não participar mais. Quando as lutas chegam, a primeira coisa que acontece é o desânimo. Em seguida, o abandono da igreja. Até é prudente de nossa parte termos sempre em mente que Cristo não disse que a vida do cristão seria um mar de rosas. A gente não esquece disso, né? Muita gente foi iludida, pastor. Muita gente foi iludida. Veio para a igreja achando assim que... Porque muita gente falou assim, vai para a igreja que sua vida vai se resolver. Vai para a igreja que tudo vai dar certo. A gente mesmo fala isso muitas vezes, né? Venha para a igreja para você ver que coisa linda, maravilhosa. Porque nós sentimos isso. Porque para nós não precisa ter dinheiro para ser rico. Nós somos ricos do amor, nós somos ricos da vivência com Jesus, é diferente. Mas não é todo mundo que pensa assim. E essas pessoas são iludidas, elas vêm achando que elas vão ganhar um carro, que elas vão ganhar uma viagem, que elas vão progredir na vida, que elas não vão precisar mais trabalhar, coisas assim. Aí quando ela vê que não muda nada, pelo contrário, piora, porque a vida com Cristo é complicada, né? Não é que ela seja difícil, mas a gente tem que deixar os nossos hábitos, e deixar os nossos hábitos lá atrás é dolorido, né? É dolorido porque, nossa, mas eu gostava de dançar no forrozinho. Nunca, até pode ir no forró com a sua esposa, de repente, né? Se você vai numa boa... dança e vem embora, né? Não é indicado, mas vamos dizer que você faz isso, até que ainda passa, né? Já vão bater em mim, porque tudo que a gente fala, tem 200 caras contra o que você fala, né? 200, 300, tudo que você fala, isso aqui é quadrado, já vem falando, não, mas ele tem um cantinho aqui, ele é bem quadrado, sempre tem gente para boicotar tudo que você fala, mas não tem problema, nós vamos continuar falando, né? Lá em João 16, 33, ele fala, eu lhes disse essas coisas para que em mim vocês tenham paz. Nesse mundo vocês terão aflição. Então, ele fala, nesse mundo nós vamos ter aflição. Por que que nós queremos ter alegria e festa? Né? Nós só queremos ser felizes. Nós queremos ter saúde, dinheiro, passeio. E ele fala, nesse mundo terão aflições. E é o que passa com a gente.
Né? É uma aflição atrás da outra, é o dia inteiro. É o dia inteiro. Mas ele fala que o fardo dele é leve, né? Para a gente pegar o nosso fardo pesado e trocar com o fardo dele que é leve. Mas a gente não faz isso, né? Jesus disse que as aflições estariam na vida de seus seguidores. O que estamos vendo no meio evangélico são muitos cristãos deixando de ser assíduos aos cultos, nas reuniões de estudo, né, nas escolas bíblicas. A maioria não está nem aí mais, né? É o que eu falo, faz a obrigação, né? Faz simplesmente a obrigação. Forçou da obrigação. E tem gente que não faz nem a obrigação, né? Quando lhes é perguntado qual é o motivo de tantas ausências nos trabalhos da igreja, a resposta é uma só: são as lutas. Tem muita luta. É bom salientar que a luz da palavra de Deus, as provações que passamos, tem seu lado positivo, pois permanecendo firmes em meio às aflições, damos chances a Deus de paulatinamente ir realizando a obra em nós, que culminará em plena perfeição, como relata Tiago, né? Tiago 1, 2 e 3, que fala: meus irmãos, considerem motivo de grande alegria o fato de passarem por diversas provações, pois vocês sabem que a prova da sua fé produz perseverança. É o que eu estava comentando agora, né? Nós temos, a igreja vai ter, a glória da igreja vai ser a hora que ela começar a ser perseguida. Nós não entendemos isso. Nós queremos estar aqui, ó, tranquilo, né? Limpinho, arrumadinho, só nós aqui, ninguém atrapalhando nossa vida. Agora imagine nós aqui chegando gente, jogando pedra na gente. Entende? Jogando bomba. A polícia vindo bater na porta e prendendo porque vocês estão lendo a Bíblia. Você imagine? A gente fala, eu sei que tem gente que fala assim, nunca vai acontecer isso. Os judeus falavam isso na Segunda Guerra, na Alemanha. Falavam isso até na Áustria, né? Eles falavam isso. Os judeus falavam isso no ano 69, que eles estavam atacando Roma, achando que nunca Roma invadia, arrebentar, e Roma em 70 invadiu, arrebentou tudo, acabou com tudo. Matou todos que puderam ser mortos, acabou com o templo, derrubou tudo. Mas enquanto não acontece, a gente fala, ah, você acha que vai acontecer isso? Então, nós que somos mais espertos um pouquinho, vamos começar a nos prevenir. Como que a gente vai se prevenir? Vamos nos blindar contra as coisas banais. Entende? É gostoso a gente sair comer uma pizza, que nem eu falei, tomar um café. É muito bom. Mas isso não é a prioridade da vida. É bom a gente ter esse tempo para fazer isso. É bom a gente conviver com os irmãos. É bom, né? Já faz acho que uns par de meses que eu não converso com o pastor Daniel, por exemplo. Porque não dá tempo. Eu não consigo tempo, ele não consegue tempo. Ele corre para cá, eu corro para cá, e vai para lá e vai para cá. Entende? A gente não consegue conversar. A gente não consegue trocar ideia. A gente não consegue conviver. E se ele estiver precisando de mim, eu não posso dar um apoio para ele, porque eu não consigo nem falar com ele, não consigo ver ele. E ele também não pode me dar um apoio, porque a gente não se vê. Ainda bem que nós estamos nos vendo, né? Mais vezes, mas mesmo assim, você vê que não é fácil. Há uma urgente necessidade de perseverarmos em estar na casa do Pai, pois as lutas atingem a todos os cristãos. Lá em 1 Pedro 5,9 fala assim: resistam-lhe permanecendo firmes na fé, sabendo que os irmãos que vocês têm em todo o mundo estão passando pelos mesmos sofrimentos. E esse é outro ponto, gente. Porque a gente acha que, né, a gente fala assim, ah, é só minha igreja que não vai. Só minha igreja que não tem ninguém, né? Você sai? Às vezes eu vou na sua, lá, eu passo em várias igrejinhas, tem só o pastor sentado lá na frente, ou ajoelhado, orando, não tem ninguém. Depois, quando a gente volta, tem duas, três pessoas que foram. Quantas igrejas que estão assim? É lógico que tem as superlotadas. E elas têm seu poder, né? Graças a Deus que ainda tem essas lotadas, porque senão como é que ia ficar, né? Podia dividir um pouquinho, né? Não lotar tanto e passar um pouquinho para a gente, né? Mas não passa, eles não vão fazer isso, nem é justo, né? Mas as pessoas querem estar no lugar, é igual uma loja, né? Você imagina a sua loja lá, tem umas 80, 100 pessoas virando o dia inteiro, vai ficar o dia inteiro lotado, porque a pessoa passa na rua e fala, nossa, o que será que está acontecendo aí? Será que estão dando roupa de graça? Será que está barato? Será que está bom? Estão jogando dinheiro para cima? Vamos entrar para ver. E começa, né? O movimento chama movimento.
Isso é do ser humano, não é culpa de ninguém isso, né? Faz parte da vida da gente. Nós também somos assim, né? A gente passa num lugar, vê aquele monte de gente, você vê, às vezes, para pôr gasolina, você está passando, vê aquela fila de carro, você fala, vou parar atrás aqui, para que será que é essa fila? Deve ser para gasolina, vê, não é, vê para comprar lanche lá na frente, mas você está na fila, achando que é para gasolina, né? São coisas, né? Nós adoramos fila. Você tem coisa que o ser humano gosta, é de fila. A gente fala até reclama, mas que a gente gosta. Mas o importante é a gente resistir, né? O fato do cristão decidir deixar de congregar vai aumentar o grau de dificuldade que vai ser enfrentado. A gente vai ter mais doença, a gente vai ter mais facilidade para ficar doente, mais facilidade para ficar sem dinheiro, mais facilidade para entrar em depressão, não é? Sem congregar, sem ir na igreja. Porque fala assim, ah, mas eu vou na igreja e eu continuo com dor. Eu já escutei isso. Eu vou na igreja sempre, estou com dor, mas não tem problema. Né? Não tem problema, você está com dor, mas está pondo na mão de Deus. Jesus está curando, Jesus está cuidando. Ele está dando uma tolerância, está doendo, mas você está tolerando aquilo, você está conseguindo suportar, porque Deus está dando força para você. Ah, mas eu continuo devendo, continuo. Mas Deus está dando inteligência, sabedoria para você sair do... Você entrou sozinho no buraco, né? Você se fundou sozinho, mas Deus está dando a força para você ir devagarinho saindo. Devagarinho você consegue levantar a cabeça e enfrentar de novo. Mas, não, eu não vou na igreja. Aí eu fico em casa. Aí em casa eu fico vendo a novela da televisão, né? Fico vendo notícia da televisão, fico lá, nem sei o que, fazendo no Facebook, no... E só vendo porcariado o tempo inteiro e não ora, não lê a Bíblia, não faz nada. Ou mesmo que leia, a maioria das pessoas, infelizmente, leem a Bíblia e não consegue entender. Né? No entanto, saber lidar com ela, né, como a Bíblia ensina, faz com que a gente nunca desanime e, no fim de cada adversidade, perceba que nos tornamos mais dependentes de Deus, mais maduro, mais fortalecido, mais experiente, mais confiante, mais próximo de Deus. Quanto mais a gente lê a Bíblia, né, mais a gente percebe que nós não somos nada. Que sem Deus, a gente nem fala, a gente não fica nem de pé. E mesmo que a gente pareça cansado, velho, pobre, né, tudo de ruim parece que está na gente, né, mas nós ainda estamos firmes porque Deus está conosco. Você imagina se tirar Deus de nós? Se tirar o Espírito Santo de você? Tirar o Espírito Santo de você. A gente cai, parece um boneco sem vida. Nós precisamos do Espírito Santo para viver. Por mais difícil que seja, por mais que a gente reclame, por mais que a gente procure, sei lá, né, a gente fica aí, ai meu Deus, não vai dar, mas sempre dá. Sempre dá uma força para a gente. Veja que as aflições da vida têm contribuído para aproximar cada vez mais Deus de você, né? E até ele nos levar para o céu. Quanto mais dificuldade tem, mais a gente chora para Deus, não é? Quanto mais dificuldade, mais a gente planteia, mais a gente lê, mais a gente ora, mais a gente chora, mais a gente clama e a gente se aproxima de Deus. Lá em Tiago 1,12 fala assim, né? Feliz é o homem que persevera na provação, porque depois de aprovado, receberá a coroa da vida que Deus prometeu aos que o amam. Mas quem ama Deus não desanima, por pior que sejam as circunstâncias. A gente não pode desanimar. A segunda coisa que eu quero colocar é o cristão deve sempre adquirir conhecimento bíblico. Lá em Hebreus 5, né, 11 e 12, que nós lemos, quanto a isso, temos muito que dizer, coisas difíceis de explicar porque vocês se tornaram lentos para aprender. De fato, embora a esta altura já devessem ser mestres, vocês precisam de alguém que lhes ensine novamente os principais elementares da palavra de Deus. Estão precisando de leite e não de alimento sólido. Quantas pessoas que já faz 20 anos que é crente, né? E não tem noção. Tudo bem, a gente pode ter problema de interpretação, nós podemos ter algum erro, nós podemos nos esquecer de algumas coisas, é óbvio, nós somos seres humanos, falhos, né? Falíveis, nós podemos errar. Mas tem pessoas que não aprendeu nada. Ele está 20 anos na igreja, ele não é nada. Ele não quer ser nada. Ele não tem vontade, né, Bispo? Não tem vontade de nada. O escritor revela que os cristãos judeus eram tardios em ouvir. Então,
Eu me pergunto, como estariam sempre prontos para ouvir e aprender, sendo que a maior parte deles não ia para a igreja, não congregava? A maior parte desse pessoal que nós falamos no começo, com medo, eles não iam mais congregar. Né? Nem se tinha a igreja daquele tempo, porque tinha a sinagoga, né? Onde iam os judeus. Os cristãos não podiam ir na sinagoga, eles tinham uma... Não era nem igreja, eles se reuniam na casa de fulano, na casa do ciclano, no pasto, não sei de quem, no cemitério. Então, eles viam onde dava para se reunir e se juntava 10, 12, 20, 50 ali e alguém falava alguma coisa. Ali que eles se reuniam. Ali que eles viam quem estava precisando de ajuda, né, para ajudar os que estão mais necessitados, como nós vimos naquela passagem de Pedro, né, que o casal lá vende o terreno, depois vai dar o dinheiro, dá errado, acaba morrendo os dois, né? Então, são coisas assim que... É a situação daquela época. Hoje nós temos igrejas, que nós podemos congregar na igreja. Naquele tempo, eles tinham que sair escondido. Eles tinham que sair escondido da família, escondido dos soldados, escondido dos judeus, amigos deles. Os próprios amigos, que eram judeus ainda, não aceitavam eles como cristão. Era muito mais complicado, né? Hoje, a gente vê... Quem foi crente há 50 anos atrás... Também percebi essa dificuldade, né? Porque a maioria nossa aqui no Brasil é católica, né? Pai, mãe, avô, avó, tudo católico. Aí, de repente, um jovem lá tinha uma conversão para Jesus, se batizava numa igreja de crente e começava a andar com a Bíblia embaixo do sovaco. E começava a andar de paletó e gravata, né? Porque naquele tempo precisava usar isso aí. Era uma regra quase, né? Então, ele parecia. Onde ele ia, falava lá. Ah lá. Eu não fui dessa época, que eu era os que falavam lá, que eu era católico. Né? Então, a gente apontava o dedo lá. Olha lá o crentão lá. Olha lá a crentona, olha o vestidão da crentona, que usava aqueles vestidos compridos. Graças a Deus que elas usavam vestido comprido, né? E os caras de terno, tudo legal, né? Mas a gente tirava sarro. E eles passavam chapéu, muitos deles, naquela época usavam chapéu, né? Muitos deles... persistiram, mas muitos desistiram também naquela época de ser chacota dos outros. E eu fui culpado de alguns, provavelmente, né? Que eu também falava coisas que não precisava falar, mas na época a gente nem sabia que estava errado, né? E fazia essa chacota. E aqui nessa época dos hebreus, que ele está contando aqui a história, está desse jeito. Os judeus também, muitos desistiram porque não aguentaram, não suportaram, né? ser cobrado... A pessoa dando risada dele, né? Então, como que eles iam poder estar prontos a ouvir a palavra? Como é que eles podiam exercitar a palavra? Como é que eles podiam ser curados pela palavra? Como é que eles podiam ser transformados pela palavra se eles não ouviam a palavra? Se a maioria do tempo deles era se esconder, era disfarçar que eles não eram cristãos. Naquela época, nem... Cristão já era pejorativo, né, bispo? Chamar de cristão era o cristãozinho lá, o fiote daquele que morreu na cruz. Sabe, aquela coisa assim, pejorativa. Era para chamar de... chamar de tontinho, que acredita em bobagem. Mais ou menos isso. Então, cristão hoje é um nome, né, cristão. Dá uma imponência. Aquele tempo não tinha imponência, né? O texto revela que muitos deveriam ser mestres pelo tempo de crente que tinham, contudo, muitos estavam com seu conhecimento sobre Deus estacionado e necessitavam que eles fossem ensinados de novo. Tudo que o cristão aprende quando é novo, convertido, a hora que é novo, convertido, a gente fica assim, extasiado, não fica? Você quer falar para as pessoas, você quer mostrar, você quer falar, meu Deus, como é bom, que maravilha, eu quero levar minha esposa, eu quero levar meus filhos, eu quero levar meu irmão, eu quero levar meu pai, eu quero todo mundo lá. E aí... as pessoas começam a falar não. E aí, a gente começa a desanimar. Fala, não tem jeito. Não tem jeito. Então, mas esse problema é muito mais antigo do que nós, do que a nossa antiguidade, né? É tão contemporâneo, é exatamente o que vem ocorrendo com a vida de muitos cristãos atualmente, mas já aconteceu muito lá atrás. Aqueles primeiros cristãos também foram para os pais e falaram, viu, nós somos judeus, mas tem um judeu que morreu na cruz por nós. O sangue dele limpou nossos pecados, nós não precisamos mais fazer sacrifício. Nós não precisamos mais, ele morreu e ressuscitou por nós, é Jesus, vamos acreditar nele. E os pais falavam, você está louco, esse cara é louco, expulsa ele de casa, não merece mais viver sob o nosso teto,
Se você não for judeu de verdade, você sendo cristão, você não é mais judeu de verdade. Se você não é judeu de verdade, você vai ser expulso de casa. Homens e mulheres, tanto fazia. E na nossa vida também, né, na mais recente, que eu falei, 50, 60 anos atrás, não era tão complexo, mas era difícil. Era numa família católica, alguém se levantar e falar, viu, eu fui na igreja crente lá e me converti. Eu não passei por isso. Eu me converti bem depois, mas... mas era complicado. Você chegou a converter depois ou foi antes? 23 anos. Tinha 23, então já estava uma idade. Ah, 23. Ah, então já foi mais tempo. É porque quem se convertia com 15 anos, 18 anos, 16 anos era terrível. Porque toda a família, todos os amigos, todos que o pessoal que ia na escola era tudo de um outro lado. E outra coisa que ele fala aqui, né? São tardios em ouvir a palavra. E por isso, leva uma vida espiritual isenta, sem compromisso, porque não tem fé. Como está escrito lá em Romanos 10, 17, né? As pessoas não querem ouvir a palavra, porque não é legal. Não é legal. Porque a hora que você começa a ouvir a palavra, você começa a sentir o peso dela. E você tem que fazer conforme ela indica. E se você não escutar, você se faz de surdo, né? Ah, não sabia? Ninguém nunca falou por mim? Né? Muitos de várias denominações, né, já deveriam ser cooperadores, diáconos, pastores. Contudo, mesmo já sendo crentes há anos, seus conhecimentos são semelhantes a de um neófito. Neófito é um novo convertido, né? E isto tem acontecido pelo fato de existir crentes negligentes com sua vida espiritual. E tem, né? Tem muitos crentes que acham que sabe tudo, mas não sabe nada. E está com 20 anos, 30 anos, 40 anos. E alguns, mesmo sabendo de sua grave limitação imposta por ele mesmo, por ser tardio em ouvir a palavra de Deus, quando aparece no templo, querem ensinar aquilo que o mesmo nunca se dedicou em aprender. Que ele acha que o tempo de serviço dele, né? O tempo de ele estar... né? De convertido, dá o direito dele ensinar, mesmo que ele não saiba, né? Romanos 12, 7 fala assim, se é ministério, seja em ministrar. Se é ensinar, haja dedicação ao ensino. No que se diz respeito a estudar a palavra de Deus, precisa ser um ato espontâneo e contínuo da nossa parte. Nós não podemos parar. Nós temos que estudar sempre, sempre, sempre. Em 2 Pedro 3, 18 fala assim, cresçam, porém, na graça e no conhecimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. A Ele seja a glória agora e para sempre. Né? A gente crescer na graça e no conhecimento de Jesus. Esse foi o grande erro dos crentes hebreus, não cresceram nem na graça e muito menos no conhecimento. Este comportamento impossibilitou Deus de poder usar eles como mestres no ensino da palavra. Então, nós temos que nos multiplicar, nós temos que ter mais pessoas falando de Jesus, mesmo que não seja mestre, mesmo que não tenha, sabe, uma sabedoria imensa, como alguns têm, né? E até pior, aqueles que têm muita sabedoria, são aqueles que acabam usando a sabedoria para o mal, acabam fazendo errado da sabedoria. Então, mas aqueles que têm vontade, aqueles que têm um pouco de conhecimento e conseguem passar esse conhecimento, de algum jeito, né? Já está bom. Nós precisamos disso. Hoje nós estamos falhando nessa parte. A maioria das igrejas não tem mais escola bíblica, pastor. A maioria não tem escola bíblica. E mesmo que tenha, ninguém vai. Porque eu já escutei cara falando assim, ah, mas eu vou lá o irmãozinho lá da... que vai ensinar. E não sabe nada também. Quer dizer, como ninguém sabe nada, né? Como é que vai fazer então? E o pastor não consegue dar aula para todo mundo, então, mas não era mais fácil a gente se preparar, como vocês estão fazendo, o pessoal está fazendo aí na teologia, né? Vem aí, vem aprendendo, pelo menos um pouquinho a mais do que os outros aprendem. Pode falar que é raso, é básico, não sei o que, não tem problema, mas algumas coisas a mais acaba aprendendo, né, bispo? Acho que vale a pena, né? Outro fato lamentável é que aqueles que não são zelosos em estudar a palavra e praticar, né, sempre comete erro, pois Jesus disse, errais não compreendendo a Escritura e nem o poder de Deus.
lá em Mateus 22. Em Oséias 4:6, vemos que a falta de conhecimento tem levado muitos crentes a serem derrotados. No Salmo 119:11, né, fica evidente que os crentes que são diligentes no estudo da Escritura e que escondem a mesma em seus corações, vivem em plena comunhão com Deus, pois seus corações ficam cheios da palavra, que é viva e eficaz. Em Hebreus 4:12 a gente leu, né? Pois a palavra de Deus é viva e eficaz e mais afiada que qualquer espada de dois gumes. Ela penetra ao ponto de dividir alma e espírito, juntas e medulas, e julga os pensamentos e intenções do coração. A palavra de Deus é uma faca penetrante. Por isso que eu falo, quando a gente prega e a palavra não dói, a palavra não machuca, a palavra não corta, ela não está fazendo efeito. Para ela fazer efeito, ela tem que cortar. Essas palavras aqui, a faga, é aquela faquinha de passar manteiga, né? Só passa manteiguinha assim no pão, só faga. Não é essa palavra, a palavra de Deus é essa palavra aqui, né? Ela é eficaz, é mais afiada que qualquer espada. É uma palavra que dói, nossa, essa doeu, essa foi terrível. Diante dessas verdades, nós que somos dirigidos, né? Não pelos padrões da vida deste mundo, mas pela palavra de Deus. Nós devemos primar pelo estudo metódico e sistemático da palavra. Nós temos que estudar a palavra dia a dia. Nós temos que aprender a palavra dia a dia. E nós temos que viver a palavra dia a dia. Examinai as Escrituras, porque julgai ter nelas a vida eterna. E são elas que são testemunho de mim. Está lá em João, né? Examinai as Escrituras, porque julgai ter nelas a vida eterna, e são elas que dão testemunho de mim. São as Escrituras. Se não fosse a Escritura, se não fosse os Evangelhos, a gente nem saberia de Jesus. A gente só sabe de Jesus pelos Evangelhos. Então, se você não lê o Evangelho, como é que você vai conhecer? A terceira e última aqui, né? O cristão nunca deve deixar de seguir o exemplo de Cristo. Está lá em Hebreus 12:2-4, né? Tendo os olhos fitos em Jesus, autor e consumador da nossa fé, ele, pela alegria que lhe fora proposta, suportou a cruz, desprezando a vergonha, e assentou-se à direita do trono de Deus. Pensem bem, naquele que suportou tal oposição dos pecadores contra si, mesmo para que vocês não se cansem nem se desanimem. Na luta contra o pecado, vocês ainda não resistiram até o ponto de derramar o próprio sangue. Tem que ter o olho fito em Jesus. Pela alegria que foi proposta, né? Ele suportou a cruz por nós. E na luta contra o pecado, vocês ainda não resistiram até o ponto de derramar o próprio sangue. E ele derramou o próprio sangue pelo nosso pecado, né? Ele, sem pecado, morreu na cruz, derramou sangue por nós. E nós, com pecado, nós ainda não derramamos o nosso sangue pelo nosso pecado. Para mostrar aos cristãos judeus que eles deveriam perseverar firmes contra as dificuldades, o autor usou o exemplo de Cristo, que renunciou ao seu trono no céu, à adoração dos anjos, assumiu a forma de homem e veio viver entre nós. Você pensou? Você é filho de Deus, você mora no céu, você tem todos os anjos ao seu redor, servindo você, louvando, adorando. Você tem tudo. Você não precisa fazer nada. Aí o Deus Pai fala, viu, filho? Chegou a sua hora. Ele já sabia, né? Porque ele já fazia parte do Pai. E ele se desfez de tudo aquilo para ser crucificado, morto, sepultado e ressuscitado ao terceiro dia. Glória a Deus, né? Que ainda bem ele fez isso, né? Se ele não tivesse feito isso, nós estaríamos ainda nas trevas. E nós não conseguimos, muitas vezes, nem olhar para Cristo. Nós não conseguimos, muitas vezes, nem ler a sua palavra. Nós não conseguimos fazer nada. Eu fico, às vezes eu penso naquela passagem que Pedro está andando nas águas, né? E ele está no barco, ele vê Jesus, ele fala, Jesus, deixa eu ir até aí com você. Jesus fala, vem. E ele nem prestou atenção que tinha água. Ele nem viu, para ele era uma calçada na hora. Ele estava tão empolgado. A visão dele de Cristo era tão, sabe, uma coisa assim, maravilhosa. Ele pisou na água como se fosse uma calçada de pedra e foi embora. Só que aí o vento começou a mexer.
fazer barulho. E aquele vento fazendo barulho em volta dele tirou a atenção dele de Jesus. E a hora que ele tirou, perdeu a atenção de Jesus, ele afundou. E é o que acontece na nossa vida, todo momento. Se nós pusermos os olhos em Jesus e falar, vai ser lindo, que coisa maravilhosa, é isso que eu quero, é Jesus que eu quero. Não tem mar, não tem rio, não tem vento, não tem tempestade. Ele vai estar segurando a nossa mão. E mesmo que a gente afunde, se bobear, ele vai segurar a nossa mão. Mas nós não precisamos nem afundar. Mas essa falta de fé, né, essa fé tão pequenininha que nós temos, como a de Pedro também, né, é que nos faz ser derrotados muitas vezes. Derrotados por bobagem, por pequenas coisas. Nós somos derrotados pela falta de coragem, nós somos derrotados por uma gripe, nós somos derrotados por um espirro, nós somos derrotados por uma dor de cabeça, nós somos derrotados por preguiça, nós somos derrotados por cansaço. Tudo nos derrota. E nós sabemos, né, que nós somos mais que vencedores em Cristo Jesus. Mas o que adianta falar que você é mais que vencedor em Cristo Jesus? Se isso não está dentro de você, isso precisa estar dentro da gente. Nós mesmos, né? Nós estamos aqui firmes, lutando, batalhando, sofrendo. Mas falta alguma coisa para nós. Entende? Nós não conseguimos chegar aonde Deus quer que nós cheguemos. Porque você acha que Deus quer que a gente fique aqui, que você fique lá com 20 pessoas, 10 pessoas, 15 pessoas? Você acha que Deus quer que você fique até o final do mês para pagar aluguel? No último dia aparece um cinquentão, um quinhentão, duzentão para ajudar, para montar e pagar o aluguel? Você acha que Deus quer isso, gente? Eu não acredito que Deus espera isso de nós. Ele pode até fazer isso por um tempo, para testar a gente, mas já testou. Ele já viu que vocês são perseverantes. Ele já viu que nós somos perseverantes. Que nós estamos lutando, sem ninguém, sem nada, nós estamos lutando. Então não é mais Deus, é nós. Está faltando em nós, talvez, aquela fé primeira de Pedro. Que ele pisou na água e foi embora. Mas nós começamos a seguir Pedro na hora que ele escuta o barulho do vento e afunda. E nessa hora a gente fala, nossa, não vai dar. É muito caro, é muito barato, é muito isso, é muito aquilo, não tem gente, não tem como, não tem jeito, ninguém canta, ninguém faz, isso é ruim, aquilo não dá. E tal dia eu canso, eu não aguento mais. É assim. Nós somos o Pedro que afundou. Nós não somos aquele Pedro que andou sobre as águas. No seu ministério terreno, né, Jesus foi tentado em tudo. Porém, sem pecar, enfrentou a fúria dos seus opositores. Foi humilhado, maltratado, incompreendido. Às vezes a gente sente assim, não se sente? Humilhado, incompreendido, maltratado, mas ele não desistiu. E a missão dele era morrer na cruz, e ele não desistiu. E a nossa missão é comer uma pizza depois, quem sabe, não é? A nossa missão é chegar em casa, tomar um banho e dormir. A nossa missão é levantar amanhã e trabalhar. A missão dele era ir na cruz, morrer com prego na mão, sangrando. E nós achamos que a nossa missão é pior do que a dele. E ele foi humilhado e maltratado, incompreendido, do mesmo jeito que nós somos. Essa mensagem, né, é destinada aos cristãos primitivos, mas ela continua tendo o mesmo valor para nós de hoje, né, cristão de hoje, que deve se esforçar em seguir o exemplo de Cristo, porque ele foi vencedor em tudo. Apesar de muitos ainda acharem que foi um derrotado, ele morreu na cruz. Ah, não valeu nada. Tudo que ele fez de bom não valeu. Você vê o que fizeram com ele? Aqueles que não têm fé, aqueles que não acreditam. Por isso, um dos mais importantes ensinamentos que nós podemos ver dessa passagem, né, está em Hebreus 12, 2, fala, tendo os olhos fitos em Jesus, os olhos fixos em Jesus, autor e consumador da nossa fé, ele, pela alegria que lhe fora proposta, suportou a cruz, desprezando a vergonha, e assentou-se à direita de Deus. E olhar na direção certa é fixar os olhos em Jesus.
A porta é pequena, o caminho é estreito, é pedregulhoso. Né? É pedregoso, né? Pedregoso. É escorregadio. Tem cobras, lagartos. Tem espinhos. Não é esse caminho que a maioria escolhe. A maioria escolhe aquele grandão, asfaltado, limpinho, né? Com árvores que dá sombra para não tomar muito sol. Aquela porta larga, né? Eles preferem facilidade. Eles não querem as dificuldades. E nós, o que nós preferimos, né? Será que nós vamos suportar? Será que nós vamos aguentar até o fim? Precisamos ser frequentes na igreja onde congregamos. Só assim vamos aprender a palavra de Deus no tempo certo. Deus vai no tempo certo nos levantará para fazer a obra, né? Segundo, seguindo sempre o exemplo de Jesus, que é o referencial da vida. Então, nós temos que continuar pregando, falando. Infelizmente, ou felizmente, nós não podemos parar, nós não podemos desanimar. Vamos continuar cada dia sendo pior. Cada dia vai ser pior. A gente não pode imaginar que vai ser melhor. Infelizmente, eu sei que é duro escutar isso, porque nós gostaríamos de falar, né? Vai ser cada dia melhor. Não vai ser cada dia melhor, vai ser pior. Nós vamos ser cada dia mais perseguidos. Cada dia mais gente vai ser assassinada, vai ser morta em nome de Jesus. Cada dia vai ser pior. Só que, ao mesmo tempo, cada dia nós estamos mais próximos do céu. Cada dia que passa, nós estamos nos aproximando da eternidade. E esses 50, 60, 80, 90 anos que nós passamos aqui, podemos estar sendo humilhados, podemos viver de pobreza, podemos viver na doença, mas são 70, 80, 90 anos. Mas nós temos uma eternidade para viver num corpo glorificado por Deus, para servir a Deus, para ser abençoado e para abençoar, para adorar o Senhor, para fazermos tudo aquilo que nos dá alegria. Para os perversos não vai ser bom. Uma pessoa que quer ver o mal do outro o tempo inteiro, o que ele vai fazer no céu? Uma pessoa que gosta de roubar os outros, o que ele vai fazer no céu? Uma pessoa que gosta de falar mal dos outros o tempo inteiro, o que ele vai fazer no céu? Uma pessoa que não aceita e não perdoa ninguém, o que ele vai fazer no céu? Entende? Não vai ter vantagem. Para nós, a vantagem é essa. A grande vantagem de ser servidor do poderoso Deus que nós servimos é esse final. Não é agora. Não é viver bem. Nós podemos viver bem, Deus pode abençoar, Ele já abençoou muita gente e abençoa. Não que Deus não seja abençoador. Mas nós não estamos aqui para viver bem. É isso que eu quero pôr isso na minha cabeça e na cabeça das pessoas, mas acho que ninguém acredita, ninguém aceita, não adianta. Mas nós estamos aqui para servir ao Senhor, da maneira que Ele quiser. Se para servir a Ele nós temos que ser bons ou ruins, ou ricos ou pobres, se nós temos que passar por dores, né? Então, cada um teve seus problemas na Bíblia. Isaías teve que pregar pelado, né, pastor? Teve que andar pelado um tempão, alguns anos, né? Andava pelado, Deus mandou ele andar pelado. Tira sua roupa e pregue. Você já pensou nós sair pelado pregando, pastor? Vai ser terrível, né? Mas a visão de Isaías também não era grande coisa, porque ele estava velhinho também. Mas não é esse o problema que eu estou falando, assim, fazer aquilo que Deus manda. Porque é duro, hein? Falar para você, sai pelado pregar. Você imaginou? Mas Isaías foi. Né? Falou para Jonas, vai lá, na terra do meu inimigo. Esse inimigo aí que quer, o filisteu quer matar tudo nós aqui. Vai lá e fala que se eles não se arrependerem, eu vou acabar com tudo eles. Jonas falou, você acha que eu vou lá e eu sei que o Senhor é bom e que o Senhor vai perdoar eles? Eu não vou. Jonas é, né? É meu estilo, Jonas é meu estilão, assim. Eu não vou. E fugiu, tentou fugir, né? Mas aconteceu toda aquela história que você já conhece. E em 3 dias, Jonas converteu uma cidade inteira. Em 3 dias. Olha o poder de Deus. Né? É um poder, assim... É isso que eu falo. Se a gente acreditasse um pouco em Deus, a nossa vida seria transformada da água para o vinho agora. Entende? Todas essas dores, essas dificuldades, essas coisas que nós sentimos, sumia.
mas nós não conseguimos colocar isso em prática. Nós não conseguimos botar essa palavra maravilhosa para funcionar. Nós ficamos com picuinha, sabe? Nós pegamos picuinha, raivinha, ódiozinho, amorzinho, aquela coisinha, inha, tudo inha. E com Deus não é inha, com Deus é tudo grandão, é tudo poderoso, é tudo, sabe? Tudo vale. Com Deus vale a gente amar, com Deus vale a gente se entregar, com Deus a gente nunca tem razão com Deus. Como que a gente vai ter razão com quem sabe tudo? Deus sabe o que eu vou fazer amanhã às 5 horas da tarde. Como é que eu vou discutir com Ele? E tem gente que discute com Deus, né? Quantas vezes que a gente fala, por que Deus? Por que eu? Por que meu filho? Por que eu fui mandado embora? Por que aconteceu comigo? Por que eu perdi o emprego? Por que eu perdi? Por que eu vou discutir com Deus? Ele sabe tudo. Não tem como discutir com Deus, mas a gente discute. Então são coisas, sabe, picuinhas, burrinhas, que faz com que a gente, apesar de estar dentro da palavra, apesar de sermos cristãos, apesar de estarmos servindo a Deus, nós ainda tenhamos problemas. O dia que a gente conseguir abrir a nossa cabeça de uma maneira tal que Deus tome conta, Jesus mora aqui dentro, o Espírito Santo comanda o nosso corpo 24 horas por dia, em todos os lugares e momentos da nossa vida, a nossa vida vai mudar. O nosso jeito de pensar. E nós vamos ser tão completamente felizes que nós vamos inundar esse mundo. É o que nós precisávamos. De verdadeiros cristãos, como era Paulo. Apesar do sofrimento, Paulo era preso, ele cantava, louvava a Deus. Não estava nem aí. Ele estava sempre correndo. Você pensa que a vida de Paulo era fácil? Ele estava fugindo em todo lugar que ele ia, o pessoal apontava o dedo para ele, olha lá, Paulo lá. Vamos entregar ele para os soldados. Aí já vinha soldado já atrás dele, já estava escondido. Né? Lembra aquela passagem que ele desceu por um cesto? Né? Pensava que ele tinha morrido. Eles jogaram ele num cesto e desceram, não sei quanto andar que estava lá. E assim vai. A vida dele era fácil? Não era, mas ele era alegre e vibrante. É o que falta para nós. Nós só choramos. Eu só choro, só reclamo. Como é que Deus vai se manifestar em mim? Deus acho que olha para mim e fala assim, filho, está difícil. Está difícil. Eu queria fazer alguma coisa, mas está difícil. A fé desse tamanhinho assim. Né? Tudo é ruim, tudo está doendo, tudo está machucado, tudo não tem dinheiro, tudo não tem tempo, tudo. Está tudo ruim. Como é que ele vai mexer? Como é que ele vai abençoar? A gente, ele não tem nenhum de abençoar a gente não deixa. A gente faz assim com as bênçãos. Sai, benção. Sai, vai abençoar, depois não posso nem reclamar. Se começar a abençoar muito, então sai para lá. Eu quero não ser abençoado para poder reclamar. É muito triste isso, né? Mas, falando sério, gente, nós precisamos mudar o nosso conceito de vida. Né? Porque, às vezes, a gente olha muito nos outros. Porque os outros não vêm, que os outros não fazem, que os outros não... mas os outros que se danem. Nós temos que ensinar eles, lógico, mas nós temos que ensinar nós mesmos. Né? Nós somos perseverantes e Deus sabe disso. Ele já provou a gente e nós estamos aqui. Nós somos perseverantes. Mas nós temos que ser mais do que perseverantes. Nós temos que ter uma fé fundada no Senhor, uma fé que transpassa, uma fé que realmente mova montanhas. Sabe aquela fé que cura, aquela fé que transborda, aquela fé que a pessoa escuta e fica assim, fala, meu Deus, o que esse cara está falando? Nós precisamos ser isso, bispo. As pessoas não podem gostar do que nós falamos. As pessoas têm que admirar a palavra, não gostar do que eu falo. Ai, que bonita a pregação, eu gostei. Pior coisa que tem quando alguém fala para você, oh, a pregação foi boa, hein? Gostei dela. Se eles gostaram é porque não foi boa. Porque você gostou é porque você massageou o ego de alguém. Não é assim que tem que ser, ela tem que ser cortante, tem que ser dolorida, a pessoa tem que sair olhando para você e falar, não, vou pegar esse cara aí. Porque eles acham que é a gente que está falando porque a gente quer, né? Mas é a palavra do Senhor. Amém? Quer cantar mais uma? Foi tão bom, pastor. Gostei, viu? Olha, tá boa para cantar na frente das câmeras aqui, hein? Você viu? Foi uma coisa, foi muito bom. Aleluia. Você ora pelas ofertas? Pela oração? Eu oro aqui.
Essa minha mulher está muito forgada. Aleluia. Nós vamos encerrar então nosso culto de hoje, agradecendo a Deus, né, pela presença do bispo e da pastora aqui. Que o Senhor possa dar a eles muita saúde, né, muita felicidade, muito amor. Que o Senhor esteja com eles em todos os lugares que eles estiverem e que eles consigam transbordar esse amor que eles têm por Cristo para todas as pessoas. E que a igreja dele encha, não de gente simplesmente, mas de pessoas abençoadas, de pessoas que queiram ser abençoadas, de pessoas que estão procurando Jesus, não aquelas que vêm para pedir oportunidade. As pessoas que vêm para pedir oportunidade, elas não servem para a gente, né? A pessoa que vem só para cantar um louvor e vai embora. A pessoa que vem só para fazer a abertura do culto e vai embora. Nós precisamos de pessoas que fiquem, que sejam firmes, que caminhem com a gente, que caia junto com a gente e levante junto com a gente. Oh, Deus, abençoe a vida do bispo e da pastora, Senhor. Dê a eles essa tranquilidade, que eles estão tanto tempo nessa luta, Pai. O milagre já aconteceu várias vezes na vida do bispo, Senhor. Que aconteça mais um milagre. Que faça a igreja dele ser uma igreja vencedora, Senhor. Não para que ele cresça, Senhor, mas para que o seu nome cresça dentro da igreja dele. Que seja tudo maravilhoso, Senhor. Que eles consigam descansar mais na sua palavra, no seu amor, Pai. Esteja com eles em nome de Jesus, Pai. Quero orar também pela nossa igreja. Que o Senhor abra as portas para que nós possamos fazer a obra que o Senhor quer, Pai. Que o Senhor nos indique o que o Senhor quer através de mim ou da pastora, que o Senhor nos dê em sonho, em palavras, em revelação, o que realmente o Senhor quer de nós, Pai. E nos transforme, modifique, Senhor. Que essa palavra afiada entre no nosso coração, Pai, e nos transforme, nos faça ser diferentes. Nós queremos ser diferentes. Nós queremos ser verdadeiros cristãos, Pai. Que não fica alegando para coisinha pequena, que não fica se atrapalhando por bobagem, que não fica reclamando de tudo que acontece, mas que a gente saiba da glória a Deus em tudo, Pai. Obrigado, Senhor. Eu quero orar por esses pedidos que estão aqui. Já faz tempo, né? Um ano, praticamente 6 meses que estão os pedidos aqui. E tem pedidos novos, velhos, tem pedidos que já foram atendidos, pedidos que vão ser atendidos ainda, mas nós sabemos da Tua bondade, Pai. E pedimos que o Senhor esteja à frente de tudo e conceda, Senhor, o desejo do coração dessas pessoas que colocaram os pedidos aqui. Nós colocamos nas Tuas mãos para que o Senhor possa atendê-los em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Vamos encerrar então, né? Nosso culto abençoado de hoje. Foi muito bom, né? Gostei muito da presença de vocês. Foi maravilhoso. Muito gostoso mesmo. Vamos encerrar então, que vocês puderem ficar em pé e colocar a mão no seu coração agora. Vamos agradecer ao Pai por esse culto, né? Deus Pai Todo-Poderoso, obrigado, Senhor, por estarmos aqui. Obrigado por nos dar forças, por nos dar coragem. Queremos pedir pela recuperação do pastor Cícero, que está doente, Senhor. E também pedir pela Daiane, que também não está boa, também está com garganta ruim, sinusite. Que o Senhor entre na vida deles e deles a recuperação da saúde, em nome de Jesus, Pai, que nós te pedimos e te agradecemos. Eu quero pedir também pelos meus filhos, quero pedir pelos meus irmãos, pelas minhas netas, Pai, por todos os nossos amigos, todos aqueles que trabalham conosco, que são nossos colaboradores, nossos amigos que estão sempre conosco na igreja ou fora da igreja, que vivem do nosso lado, que sempre nos amam, nos ajudam, Senhor. Eu estou pedindo as bênçãos para a vida deles, Pai. Pessoas que às vezes a gente nem conhece tanto, mas a gente sabe que eles gostam muito da gente. E também tem aqueles que não gostam da gente, que de alguma maneira não conseguem suportar a gente de algum jeito, por alguma fala, por algum pensamento. Que o Senhor entre na casa deles, na vida deles, e dê a eles as bênçãos maiores, Pai. Que eles tirem as coisas ruins do coração e que eles se convertam de verdade e aceitem Jesus primeiramente, Senhor. Que o Senhor possa abençoar em nome de Jesus. É o que eu te peço e te agradeço. E nos leve para casa agora na Tua bênção, na Tua misericórdia. Que tenhamos um resto de semana abençoado, Senhor. Esteja conosco, ajude a pastora lá na escolinha, Senhor. Que estão lá com várias dificuldades. Que o Senhor entre com providência, Senhor. Arrume aquilo lá do jeito que o Senhor puder, porque o Senhor pode. Nós confiamos em Ti. Nossa fé é no Senhor. Já está nas Tuas mãos, Pai. Coloque Tuas mãos abençoadas e faça com que tudo funcione de acordo, Senhor. Esteja sempre do nosso lado, é o que nós te pedimos e já te agradecemos.
E que o Senhor os abençoe, os guarde, faça resplandecer o rosto sobre vocês e tenha misericórdia de todos. O Senhor levanta o rosto sobre vocês e lhes dê a paz. E que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai e as consolações do Espírito Santo sejam com todos, desde agora e para sempre, todos digam amém. Vamos em paz, que o Senhor nos abençoe e uma boa noite a todos.